Que você arrumou aí, meu cara? 10 segundos. Agora você me vê? 5 segundos e contando. FBI ativo nesse setor. Bomba localizada pelos inimigos. Atitudes vale mais que palavras. Da linha de fogo. Ainda resta um agente vivo. Recarregar. 5 segundos. Vitória aliada. Todos os inimigos foram eliminados. Aliados eliminados. Fora da missão. Eu tô transando, idiota. Caralho. Me manda mensagem. Caralho, caralho. Proteja as bombas. Mano, na moral, velho. Na moral, mano. Comunicado, os inimigos. Vou matar esse puto, velho. Bomba localizada pelos inimigos. Aquela C4 de lei? Sempre funciona, ela nunca decepciona. Aprendam, pessoal. Bota. Ah, acertei o pescoço dele, só pode. Bota. Pra dar um disparador no cara aqui quando ele aparecer. Você deve proteger suas bombas de serem desativadas pelos inimigos. E lá vem. Repor munição! Qual foi, cara? Carregador vazio! Trocando! Vai dar muito ruim, mas. Ah, derrubei 2, mano. Que merda. Tinha 3. Caraca. Deu sorte. Caraca, eu tirei tudo da tela, mano. Mas fica diferente. Nossa, nem o bagulho da 12 aparece, mano. Lascou. Desculpa, velho. Pensei que era um inimigo, velho. O bagulho não tá aparecendo o nome dos caras, velho. Puta que nos pariu. Deixa eu voltar pro menu. Eu vou ativar esse negócio de novo. É muito esquisito, velho. Não dá, não dá, não dá. Alguém abrir aqui pra mim? Caraca, o Smoke tá como ali, fi? Tadinho. Só no passinho do Romano. Bomba, tadinho, o Smoke tá quietinho aqui, mano. Tá passando mal. Recarregando, me cubra!
entrou, mano. Testa um agente inimigo vivo. Atrás do bomba esquerda. Manda salve, Igor. Salve, meu querido. Como é que você tá? Tudo bom? Caraca, que vácuo, mano. Então, os dois tá tudo bom, cara. Foda-se você. Te amo, cara. Ô, louco. Ai, que delícia. Também te amo. Mano, eu te acompanhava, viado. 5 anos atrás, quando tu postava Rainbow. Aí faz tempo, hein? Cê é doido? É, mano. Eu até comentei no vídeo lá, você me respondeu, viado. Tinha ficado mó feliz. É? Recente? Não, no vídeo de, acho que 5 anos atrás, eu comentei isso, que eu me respondi. Brabo, brabo, mano. É nóis, velho. Tamo junto. Valeu mesmo. Só que eu não tô conseguindo jogar, cara. Tipo assim, do nada minha tela congela, velho. Você tá com ping alto, acabei de ver. Você tava patinando. Então, só que tipo assim, aqui pra mim tá 20 normal, aí do nada a tela congela, o ping vai pra 400, tá ligado? Não deve ser sua internet não, velho, algo do tipo? Não sei, congelou aqui pra mim agora. Tá paradão mesmo. É, teu ping tá subindo, velho. Ah, é foda. E lá vai ele. Muito bugado, cara. Tá muito engraçado, mano. Tu tá andando aqui parado, velho. Ah, o tiro. E lá vai ele. Vai, meu compadre. Uma hora tu chega lá, vai. Socorro. Abaixa, mano, abaixa. Deitado aqui, velho. Morri, eu acho. Mais caro. Não sei. Travou tudo. Ah, não dá pra jogar, mano. Tá, cara. Eu tô tudo travado, mano. Ai, meu Deus do céu. Tô muito engraçado, mano. O cara anda. Depois desbuga do nada. Que isso, mano? O cara entrou, velho. Ô, oh, lá no buraco minhoca, da tchanca. Um inimigo restante. Vai lá, mano, uma hora tu chega. Ai, meu Deus do céu, velho. Ai, tá muito bom esse negócio, velho, muito bom. Aí, cara, ganhou. Aê, ganhou sem fazer porra nenhuma. Nem andar, velho. Bravo, mano, bravo, muito bom. Caveira aqui atrás, aqui, ó. Sei lá quem que vai vir. Sai daí, Felipe. Caralho, se quer, você não quebra, velho. Então. Tô chegando. Tá bugado essa merda, não é possível. Cheguei. Ele tá travando. Caralho, mete a marreta. Por que você tá invisível? Que foi isso, cara? Ah, os caras bugaram o cast, é isso mesmo? Marretão, o cara me quebrou, velho. Não dá pra jogar, velho. Tudo travado. Restam 10 segundos. Restam 5 segundos. Ah, mano, tem cast pra tu botelado. Mano, o cast tá bugado. Tempo acabou. Nem fudendo. Os caras bugaram o Castle, mano. Não é possível, velho. Tem como fazer isso? Não sei, mano. Mas sei lá, velho. O bagulho não quis quebrar de jeito nenhum. Quebrar. Caralho, mano. Ó, fico olhando, dando um walk aqui. Ai, o Sled chegando, dando uma marretada no Castle. Puta que eu pariu.